Aí galera, um jeito simples de utilizar bem a água no nosso dia a dia. Assim você evita que a água que pode ser reutilizada possa ir para a rede de esgoto. Você pode reutilizar essa água lavando a sua calçada. Ao invés dessa água que está caindo aqui ir para o esgoto, esse é o cano para onde a maioria das pessoas jogam a água do tanque da máquina, né? Embora, evitando reutilizá-la. São maneiras simples que a gente pode usar no nosso dia a dia.